Deixa ela que eu primeiro beijo, quero ver. Equipe de elite. Equipe de elite, vai. Grande equipe, vai. Eu vou chorando. Que vilão está você, caro de? Mulata! Vai de lata. Vai
Vou cair com o cara aqui. Esse gajo. Meu banheiro ali, papá. Sinceramente, meu banheiro não é animado, não. Ei, não, menino. Ah?